Para quem não me conhece, eu sou a Nath, sou escritora e roteirista e sejam bem-vindos ao Que Tal um Café. E para quem me acompanha lá no Instagram, viu que finalmente eu terminei Mulheres que Correm com os Lobos, né? E eu demorei um tempo para ler, mas é que são muitas coisas para pensar, para refletir e foi bizarro como essa leitura se conectou muito com a leitura que eu tinha feito anteriormente, que é Um Teto Todo Seu, da Virginia Woolf. Ambos falam sobre criação e ambos falam sobre o feminino. O Mulheres que Correm com os Lobos não tanto, mas a Virginia Woolf fala principalmente de escritoras, né? E eu falei, nossa, por algum motivo eu li esses dois livros um seguido do outro, e eu preciso falar sobre isso, e hoje essa conversa está sendo muito mais diferente do que normalmente eu faço aqui, porque eu realmente quero debater, quero conversar sobre ser mulher e ser escritora, e barra, né, artista. Eu tinha esquecido de pegar minhas anotações. Agora vamos lá. A gente tem ali também uma grande diferença entre os dois livros de época, né? A Virginia Woolf estava falando lá no século XVIII/XIX, enquanto a Clarissa Perkins Tess está falando aqui lá, aqui no século XX, XXI já. E a gente fala, nossa, já mudou tanto, né? Já progrediu tanto, e realmente progrediu bastante esse negócio do papel da mulher, né, na sociedade, a liberdade da mulher. Mas quando você olha mais profundamente, assim, não, na real não progrediu tanto quanto poderia. Assim, desde que as sociedades deixaram de ser matriarcais, né, e passaram a ser patriarcais, a gente consegue ver um grande corte artístico, né, da vida das mulheres. Assim, a atividade criativa feminina, ela foi claramente torada, né, cortada ali, porque começaram a colocar, impor outras ações para as mulheres que não tinham a ver com o criativo. E uma coisa que a Virginia Woolf fala aqui no Um Teto Todo Seu, é justamente o fato de a mulher ter que ter dinheiro. Isso é o gato. A mulher ter que ter dinheiro e ter que ter, tipo, a sua própria casa, sabe? Ter a liberdade para poder criar. E isso é uma realidade que, assim, a gente continua vendo, né? A gente não consegue ser artista sem ter dinheiro. E principalmente no Brasil, essa é uma realidade muito forte. Para você só viver da sua arte, né? Para você ser só artista, seja no Brasil, seja no mundo inteiro, você precisa ter a liberdade para fazer só isso. E poucos conseguem isso, e ainda mais poucas mulheres conseguem isso. Essa experiência que eu vou falar aqui é muito particular e pequena, perto de um todo. Mas a minha experiência, o tempo que eu mais tive como criar, né, um momento mais criativo ali da minha vida, foi no início de 2020, logo depois que eu tinha casado já. E a gente criou aqui na minha casa, né, a gente tem ali o meu escritório, é o meu cantinho,
E a gente criou esse cantinho justamente para ser o meu cantinho da escrita. E lá, quando veio a pandemia, eu começava a acordar às 5 horas da manhã, porque eu ia trabalhar lá para as 8 ou 9 horas. Eu acordava às 5 horas da manhã, ia ali para o meu canto, enquanto o Renan ainda estava dormindo, o mundo inteiro estava dormindo, eu ia lá e eu ia escrever. E durante esses 3 meses, assim, iniciais, dessa atividade de ir até ali escrever sozinha, tendo o meu momento ali, e ter essa liberdade de possuir esse tempo, a oportunidade de ter um lugar de trabalho, um lugar para criar, e o apoio, né, para que eu possa fazer isso, para que eu tenha esse espaço, para que eu tenha esse tempo, isso me gerou 2 pilotos de série, me gerou o blog. Foi ali que eu comecei a fazer o blog, a pensar, né, no blog e estudar para SEO e tudo mais, sabe? Foram de 3 a 6 meses ali, foi um período de tempo muito criativo e muito fértil para mim. Como eu tava, né, com um trabalho CLT, eu tinha ali meu salário mensal garantido, só bastava que eu trabalhasse ali as minhas horas semanais, fizesse os meus plantões, ganhava bem no trabalho que eu tinha, então a gente tinha uma estabilidade financeira e rolava super eu fazer isso e eu não precisava me preocupar com mais nada, eu podia usar o meu tempo para criar sem me preocupar com o financeiro. E eu acho que essa é a parte que mais pega para a maioria dos artistas, né? A parte de não se preocupar com o financeiro. Principalmente quando você já tem ali a sua independência dos pais e tudo mais, né? Se você já tá pagando um aluguel, por exemplo, você paga conta. Ou até mesmo se você divide, por exemplo, eu divido, né, todas as contas aqui em casa, mas mesmo assim eu tenho que dar a minha parte. E eu acho que essa é a parte que mais pega. E aí quando eu decidi sair do CLT para realmente ficar só escrevendo, né, pegar a frila de escrita, de redação, de mídias e partir para focar na minha carreira de escritora como um todo, desde então a minha parte criativa tem sido um pouco melhor por conta desse peso financeiro que me assombra, né? Assombra todo artista. Então eu percebo que os meus momentos mais criativos são aqueles em que eu vejo que não tem tanto esse peso do dinheiro, sabe? Aquele mês que eu consegui mais frilas, então eu vou ganhar mais, ou quando eu vejo que eu consegui até colocar bastante dinheiro na poupança lá para ficar guardado, então eu posso criar à vontade no próximo mês, que se faltar dinheiro, não vai faltar dinheiro, sabe? E essa parte de ter o seu lugar e ter o seu dinheiro, ela impacta muito na nossa vida criativa. E lá na época da Virginia Woolf, né, as mulheres raramente tinham o seu trabalho, sim, fora de casa e tudo mais, né? Saíam da dependência dos seus pais para se tornarem dependentes dos maridos. Então, o livro Um Teto Todo Seu, ele é muito forte nessa questão, tanto do lugar quanto do dinheiro. E óbvio, né, da liberdade criativa da mulher. E assim, eu me sinto muito privilegiada pelo fato de também eu ter, né, um marido aqui, um companheiro que tá todo dia comigo e me apoia na minha criação, né, no meu movimento criativo, né. Porque em muitos dos contos do Mulheres que Correm com os Lobos, né, que a Clarissa Píncula Estés, ela analisa, é realmente do fato de você, como mulher, trazer à vida sua mulher selvagem, inclusive a mulher selvagem do lado criativo. E muitos dos contos ali têm uma força externa que entra na sua vida e vai cortando ou impede, põe dificuldades para essa sua vida criativa e para colocar essa mulher selvagem ali em prática, né? Para
de fazer com que o processo que você conheça essa mulher selvagem interior, ele se torne um pouco mais devagar. E, cara, quantas meninas, artistas eu não conheço que infelizmente, né, por conta de um relacionamento errado ou qualquer coisa assim, já, tipo, pararam de fazer o que gostavam, pararam de fazer o que amavam, pararam de criar por conta dessa coisa externa, né? Dessa coisa, no caso, um homem ou uma mulher, no caso, um relacionamento em geral errado ali pra pessoa, né? O artista tem que ser muito livre. Um artista não pode ficar preso, porque quando um artista fica preso a alguma coisa, ele morre um pouco por dentro, né? E a arte traz essa libertação pro artista. Então, mesmo que você esteja preso, por exemplo, né, aqui, já que a gente tá falando de relacionamento, mesmo que você esteja preso a um relacionamento que não seja bom pra você, você consegue expor isso em uma arte. Só que a arte não pode ser só rancor, né? Não pode ser só raiva. E por isso que você precisa se libertar o mais rápido possível. Porque a arte, ela tem que ser bonita também. E para você fazer uma arte bonita, você tem que estar se sentindo bem internamente. A arte da raiva, né? A arte que vem do rancor, que vem dessa bravura, ela é muito boa, né? Você consegue visualizar uma arte muito boa. Mas quando só faz arte desse modo, algo precisa ser mudado ali. Então, assim, eu sou muito privilegiada pelo fato do meu companheiro, do meu relacionamento apoiar, né? E me dar essa liberdade pra criar, pra sentir, pra falar, né? E eu sei que muitas pessoas, inclusive já casadas, né? E aí tem esse outro peso da sociedade, de você tá casado. Então, você tem que, tipo, não pode se separar do nada, né? Todo esse rolê aí. Eu sei que tem muitas pessoas que não têm mais a sua liberdade criativa justamente por causa disso. Eu acho que, inclusive, vale uma análise aí da sua vida, senhora artista, aí. Se realmente as pessoas que estão ali no seu convívio, seja relacionamento, seja família, se eles te apoiam, se te deixam livre, ou se realmente toda a sua criação artística que está acontecendo no momento vem da raiva, vem da bravura, vem da falta de coragem, às vezes, né? Porque é preciso muito ter um balancear, né? Equilíbrio é tudo na vida. E aí a gente vai ali para uma outra parte também, que conversa muito com o da Virginia Woolf, né? Com o livro da Virginia Woolf, que mesmo naquela época, quanto agora, assim, quando um homem fala que vai largar tudo para ser artista, né? Inclusive para ser escritor, as pessoas não olham torto, assim, olham, lógico, se a pessoa já tem filhos, família, as pessoas olham torto pra falar, porque, tipo, quem vai sustentar a casa, né? Sempre esquecem a mulher que existe na família também. Mas as pessoas normalmente não olham torto quando esse cara é solteiro ou ainda não tem filhos. E quando uma mulher vira e fala que vai largar tudo pra ser artista, todo mundo já olha torto, fala... Bom, então, tudo bem, né? O cara vai sustentar, o cara do relacionamento vai sustentar. Eu sou casada já há 2 anos, né? Tenho aqui canal, falo do meu dia a dia no Instagram. Todas as pessoas que nos conhecem sabem, assim, o que eu fiz. Eu larguei o CLT total pra trabalhar aqui com escrita e tudo mais. E eu tenho certeza absoluta que muita gente ainda pensa que ele sustenta ela, tá ligado? E sendo que não é assim, não é assim. A gente divide todos os gastos aqui, né? Então, o pensamento da nossa sociedade ainda é muito, muito antigo. Muito, muito machista. Uma mulher solteira que fala que vai largar tudo pra ser artista, e ainda mais se já saiu da casa dos pais, né? Se já não tem esse privilégio de ter o apoio dos pais ali financeiramente, vixe, as pessoas acham que vai virar mendiga, né? Vai morar na rua, perder tudo, sei lá, o que vai acontecer com a pessoa, vai morrer. Então, assim, é difícil.
tá ficando mais fácil com o tempo, né? A gente tem agora também, a internet dá muita possibilidade de você ter exemplos, de você ter inspirações, mas continua muito difícil para a mulher artista. A leitura desses dois livros me deu muita luz, sabe? Muita gana de continuar nesse caminho, de poder inspirar mais mulheres a continuarem nesse caminho, né? De sonharem, tipo, você pode sim ser escritora, você pode sim ser artista, sabe? É, não importa se você é mulher, não importa se você é solteira, se você é casada, você pode ser livre para criar. O Mulheres que Correm com os Lobos, inclusive, me tranquilizou sobre um fato que tá acontecendo comigo de bloqueio criativo, assim, forte. Faz tempo que eu não tenho aquela criatividade mágica que eu sempre tive, assim, de fazer muitas coisas, criar uma coisa atrás da outra, assim. Realmente, eu tenho me afastado um pouco dessa minha parte criativa, até por aquela pressão financeira que eu falei antes, né? E Mulheres que Correm com os Lobos tem todo um capítulo sobre essa questão de você ir e voltar desse fogo criativo, né? Desse momento criativo. Então, lendo aquilo, eu me identifiquei muito mesmo e me tranquilizou bastante ler todas aquelas palavras. Ela traz bastante casos, né, de consultório, porque ela é psicóloga. E todas as teorias são do Jung, então eu já conhecia um pouco, né? Principalmente por conta dos arquétipos. Todas as análises fizeram muito sentido. Algumas, é claro, que tipo, você não vai ter todas ali. Você não vai se identificar com todas, porque é um pouco impossível. Principalmente se você tem a minha idade ali. Eu tenho 24 anos, sabe? O quanto que eu tenho pra viver ainda? Muito, muito. E com certeza, com o passar do tempo, eu vou ressignificar muitas coisas do que eu li, muitas coisas do que eu refleti, até da carreira, né? Isso tudo que eu falei, talvez esse vídeo aqui, eu espero realmente que esse vídeo aqui fique datado daqui a alguns 5, 10 anos e a gente possa falar que tudo isso melhorou demais, que o machismo melhorou muito, que já não tem todo esse preconceito contra a mulher artista. Vai dar. Mas esse foi um vídeo realmente mais de reflexão sobre tudo isso, né, que tá acontecendo e quanto a mulher ainda precisa ganhar o seu espaço. Vai mudar, mas vai demorar aqui uns séculos ali pra gente alterar tudo isso, assim como já tá mudando aqui o que a Virginia Woolf falou e já começou a mudar ali o que a Clarissa Pinkola Estés falou, porque esse livro, se eu não me engano, deixa eu ver. É um livro de 92, sabe? Eu vejo quando eu tô ali fazendo transcrição de algumas novelas dos anos 80 que, cara, como o mundo já mudou em 40 anos, assim. Então, a gente tá conseguindo mudanças muito rápidas. Então, eu espero realmente que as mudanças continuem acontecendo. E pra melhor, né? Pra melhor, sempre pra melhor. A arte não tem gênero. E todo mundo precisa ter o seu espaço em todas as artes. Eu tenho um vídeo aqui falando de vários livros, né? Que eu comprei no Dia das Mulheres, só de escritoras mulheres. Vai lá ver, vai lá apoiar. Também tem um vídeo falando de roteiristas e diretoras mulheres. Também vai lá dar uma olhada. Eu acho que quanto mais a gente normalizar a arte feminina, menos a gente vai ver dessas olhadas tortas para nós. Eu indico a leitura dos dois livros. Quem quiser ler resenha, tá lá no meu Instagram. E se vocês gostaram desse tipo de vídeo, assim, que é realmente uma conversa e assim, uma reflexão sobre a vida, deixa aqui nos comentários, dá sugestão de tema também, vou adorar. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like e a inscrição no canal. E a gente se vê na próxima.